Vai. Hã? Ó, ficou bom? Vamos ver, hein? Ah, pode tomar, porque tá bom. Ih, ó! Tá bom? Tá bom, hein? Ô, vô, explica pra ele. O seu café é feito no capricho. Opa, graças a Deus. Por isso que é bom. Olha lá, ó, ó. Você não vai tomar o seu? Vou sim, daqui. Eita lasqueira. É gostoso, né? Gente do céu, bom demais café do Bonés, viu? E o Caio, dá muito trabalho? O Caio. Olha o seu café lá, rapaz. Vou pegar, vou pegar. Ó, o Caio é um bom menino. É. É ou não é? É. Então tá bom, pô. Dá um abraço aqui. Vai embora daqui. Calma, dá só um abraço no C. É. Na hora que o Homem-Aranha pede abraço, você dá. Na hora que o teu neto tá aqui, pede um abraço por você. Não dá um abraço. Ai, tá chorando. Não chora, lindinho. Não chora, não chora. E mas, agora, avô? Mas minha avó dá. Da nhonha. Da nhanha.